a chamada, faz doer as costas, pá. Não, nós estamos a andar com a moto dos outros. É só terra e o caralho. Foda-se. Ai, o caralho. Se soubesse que andar de CBR1000RR, já tinha partido o carro há mais tempo. Já me dei as costas, pá! Só pedras. A sério? Vamos, vamos, vamos! Vamos dar a bomba da ventinha, se calhar para a volta, tem a bomba da ventinha! Olha! Estás a ouvir? Oh! Para ali na Yama que eu compro um cabo! Olha! Onde é que tu vais pôr agora o carro? Onde é que tu vais pôr agora o carro? Vamos lá! Vamos lá, vamos lá! Vamos lá, vamos lá! Vamos lá, vamos lá! Vamos lá! A bomba que eu fiz onde é o ponto de atriz! É foda, mano, cara, nem me iguala. Deixa eu passar. Ah, mas já estou de volta. Mano.
pessoas diferentes, mano. Essa minha moto é bem bonita, mano. Para isto, pá. Foda-se o comandante de costas. Foda-se. Chaval. Dá-me mais costas. Chaval, toma de boas costas, mano! Vou levar a moto para a minha casa! Tá bem, bora! F***!
Foda-se, a vez não aparece a matrícula.